Salve galera do Quebrando a Rotina, iniciando mais uma trilha aqui no canal. Hoje é dia de fazer a trilha do Alto Mourão, conhecido como Pedra do Elefante, aqui na divisa entre Niterói e Maricá, né, Itaipuaçu. Já é uma trilha que eu tenho vários vídeos aqui no canal, mas eu tô refazendo algumas trilhas aqui na cidade de Niterói. Agora tô com equipamento novo, tô com GoPro, tô com drone. E eu também gosto de sempre estar atualizando as informações de trilha. A última vez que eu fiz aqui foi em 2019. Como esses artigos lá no blog do Quebrando a Rotina são bem acessados, eu gosto de estar sempre atualizando para vocês. Lembrando, galera, que o artigo completo lá no blog do Quebrando a Rotina, com mais dicas, mais fotos e mais informações. Vou deixar o link aqui no campo da descrição e vou deixar fixado também no primeiro comentário. Chega de papo e bora pra trilha. Bom, galera, fica a dicasinha. Aqui é o estacionamento e logo aqui na frente é a entrada da trilha. E essas aqui são as informações iniciais da trilha. A trilha tem mais ou menos 4 km de extensão, considerando ida e vinda, duração média 3 horas e meia e dificuldade leve para moderada. Após 46 minutos de caminhada, indo num ritmo bem devagar, a gente chegou no primeiro mirante exposto aqui, onde a gente tem a Pedra do Elefante de fundo, parte aqui da praia de Taquatiara. Pessoal, o dia tá muito bonito, então fica a dica para vocês. Após 40 minutos, vem aqui, descansa um pouquinho, curte um pouco o mirante e a gente agora já vai chegar na parte da escalaminhada, que é considerada a parte mais difícil aqui da trilha, e eu vou mostrar para vocês. Saindo daquele mirante que eu acabei de mostrar a vocês, vocês vão andar por mais 5 minutos e já vai chegar na parte da primeira escalaminhada. Essa aqui é a parte mais tensa no início, mas para você que não é iniciante, você consegue subir numa boa. Muita gente traz corda e amarra lá em cima para ajudar as pessoas que têm um pouco de insegurança. Então, galera, a dica que eu dou é sempre vocês subir pela esquerda, que é mais fácil de subir se agarrando nessa rocha aqui no meio. Eu vou mostrar um pouquinho para vocês. Bom, galera, agora a parte da escalaminhada até a gente chegar no cume, ela vai ser toda assim, ó. Vai ter que usar as mãos, subir devagarzinho. Olha como é que é, ó.
é fechado e vai ter que fazer escalaminhada nela todinha. Por isso que é importante que você venha com a pessoa que já tem o hábito de fazer essa trilha para te conduzir com segurança. Bora pra trilha que ainda tem muito mais coisa. Aí pessoal, após 1h40 de caminhada, a gente já chegou aqui no cume. Nós temos dois mirantes. Esse primeiro mirante, ele é voltado para a região oceânica de Niterói, e de fundo nós temos o Rio de Janeiro. Olha aqui embaixo o postão de Taquatiara, a praia de Taquatiara, o Morro das Andorinhas. Inclusive eu tenho um vídeo aqui no canal do postão de Taquatiara, do Morro das Andorinhas. Vou deixar aqui no card e vou deixar no campo da descrição também. Olha como é que o tempo tá aberto, olha essa vista, sensacional. Agora eu vou levar vocês para conhecer o outro mirante, que é voltado para Itaipuaçu, Maricá, e vai se estendendo até a região dos lagos. Aí galera, essa aqui é a parte do mirante voltado para a praia de Itaipuaçu, que é essa aqui embaixo, se estendendo por toda a orla, vai passando Saquarema e chega à região dos lagos. Olha essa vista, desse lado a gente tem toda a beleza da Serra da Tiririca, e de fundo, não sei se a câmera vai pegar, nós temos a Serra dos Órgãos. Nessa reta aqui a gente pode ver o ponto mais alto, que é a Pedra do Sino. Olha essa vista. Pegamos um dia muito bonito, aberto. E aí, qual mirante mais bonito que vocês acharam? Voltar para Niterói ou para Itaipuaçu? Deixa aqui no campo nos comentários. Agora vamos levantar o drone e ver as imagens lá do ponto. Esse vídeo, espero que vocês tenham gostado das imagens. Lembrando que o artigo completo lá no blog do Quebrando a Rotina, com mais dicas, mais fotos e mais informações. Se você ficou com alguma dúvida, use o campo de comentário abaixo, eu sempre respondo as dúvidas de vocês. Vou pedir para você que assistiu o vídeo até aqui para curtir o vídeo. Se é novo no canal, vou pedir para você se inscrever, me dá essa moral aí. Valeu, até o próximo vídeo.